Então, de fato, se voltarmos um pouco, vou ir em frente aqui e apresentar um programa que eu mesmo fiz na pós-graduação, quando Scratch estava sendo desenvolvido pela primeira vez pelo MIT. Vou ir em frente e abrir aqui, e dê apenas um segundo, algo que eu chamei na época de Oscar Time, que se parece um pouco com isso. Se eu deixar em tela cheia e apertar play... Então, você notará que um pedaço de lixo está caindo. Eu posso clicar nele e arrastar, e ao chegar perto da lixeira, pode notar que ele entra, ao que parece que ela abre. E, se eu soltar, um ponto. Aí vem outra. Vou fazer o mesmo, dois pontos. É um tênis caindo do céu, então outro sprite de algum tipo. Eu também posso ficar um pouco preguiçoso e deixá-los cair no lixo se eu quiser. Então você pode ver que não tem a ver com o cursor do meu mouse. Tem a ver com, aparentemente, a distância aqui. Vamos um pouco mais. Acho que algum lixo adicional está prestes a aparecer. Presumivelmente, algum tipo de variável que está acompanhando essa pontuação. Ok, vamos ver qual é o último aqui. Ok. E assim ele continua. E a música realmente continua, e assim por diante. E eu não tenho boas lembranças de implementar isso e ouvir essa música por cerca de 10 horas seguidas, mas é um bom exemplo apenas para considerar como esse programa foi composto, como eu implementei ele da primeira vez. E vou ir em frente e abrir alguns programas agora que eu escrevi com antecedência antes para que pudéssemos ver como essas coisas são montadas. Honestamente, a primeira coisa que eu fiz foi provavelmente fazer algo um pouco assim. Aqui está apenas uma versão do programa onde eu me propus a resolver apenas um problema primeiro, de plantar um poste de luz no programa, certo? Eu meio que tinha uma visão do que eu queria. E sabe, evoluiu ao longo do tempo, certamente, mas eu sabia que o que eu queria é que o lixo caísse. Eu queria que um pequeno Oscar bonito saísse da lata de lixo e algumas outras coisas. Mas, uau, isso é muito para fazer de uma vez só. Mas foi fácil, baixei uma foto de um poste de lâmpada, em seguida arrastei e soltei ali no mundo do Scratch, como uma roupa e pronto. Essa é a versão 1. Ele não faz nada funcionalmente. Quer dizer, literalmente, esse é o código que eu escrevi para fazer isso. Tudo que eu fiz foi usar, como um recurso de backdrops, e arrastar e soltar e mover as coisas. Mas isso me levou à versão 1 do meu programa. Então, o que poderia ser a versão 2? Bem, eu considerei qual peça de funcionalidade, francamente, poderia ser a mais importante, e eu escolhi a lata de lixo. Isso parece ser uma peça bastante central do jogo. Ele só precisa sentar lá a maior parte do tempo. Então, a próxima coisa que eu provavelmente fiz foi abrir, por exemplo, a versão da lata de lixo aqui, que parece um pouco com isso agora. Então, dessa vez eu vou mostrar o que está dentro aqui. Há algum código, mas não muito. Observe que no canto inferior direito, eu mudo o gato padrão para uma imagem de uma lixeira, mas é o mesmo princípio que eu posso controlar. Então, aqui, eu adicionei esse código. Quando a bandeira verde for clicada, mude a roupa para algo que eu arbitrariamente chamei de Oscar 1. Então, eu encontrei algumas fotos diferentes de uma lata de lixo, uma que parece fechada, uma que parece parcialmente aberta, e, eventualmente, uma que tem o Oscar saindo. E eu apenas dei a eles nomes diferentes. Então, eu disse mude para Oscar 1, que é o fechado por padrão. Então, para sempre faça o seguinte. Se tocar no ponteiro do mouse, então mude a roupa para Oscar 2. Caso contrário, mude para Oscar 1. Ou seja, eu só queria implementar essa ideia de abertura e fechamento da lata. Mesmo que não seja exatamente o que eu queria, em última análise. Eu só queria fazer algum progresso. Então aqui, quando eu executar este programa clicando em play, observe o que acontece. Nada ainda, mas eu me aproximo da lata de lixo. Ela realmente se abre, porque está sempre ouvindo se o sprite, a lata de lixo, neste caso, está tocando o ponteiro do mouse. E é isso. Essa foi a versão 2. Eu entrei e adicionei o poste de luz e compus o programa. E estamos começando a progredir, certo? Agora, seria um pouco mais parecido com o programa que eu pretendia criar. Que pedaço eu provavelmente resolvi depois disso? Bem, o que eu acho que eu fiz é que eu provavelmente decidi implementar um dos pedaços de lixo, não o sapato e o jornal de uma só vez. Vamos apenas fazer com que um pedaço de lixo funcione corretamente primeiro. Então, vou ir em frente e abrir este. E novamente, todos esses exemplos estão disponíveis no site do curso, para que você possa ver todos esses exemplos também. Não é muito longo. Eu apenas implemento com antecedência para que possamos ver rapidamente. Aqui está o que eu fiz aqui. Deste lado, transformei meu sprite em um pedaço de lixo desta vez, em vez de um gato. Em vez de uma lata de lixo, também criei, com a ajuda de Carter, um segundo sprite. Este é um chão. É literalmente apenas uma linha preta, porque eu só queria inicialmente ter alguma noção de um piso para que eu pudesse detectar se o lixo está tocando o chão.
Agora, sem ver o código ainda, apenas ouvindo essa descrição, por que eu poderia ter desejado um segundo sprite e essa linha preta para um chão com o lixo supostamente caindo do céu? O que eu poderia estar pensando? Qual problema eu poderia estar tentando resolver? Sim? Sim, você não quer que o primeiro sprite comece do topo, passe e depois continue descendo. Você o perde completamente. Isso não seria uma coisa muito útil. Ou parece que talvez, com mais e mais memória do computador, se o lixo está caindo infinitamente e não posso mais pegá-lo, pode ser um pouco traumático se você tentou obtê-lo e você não pode pegar ele de volta. Então, eu só queria que a coisa parasse. Então, como eu poderia ter implementado isso? Vejamos o código à esquerda. Aqui eu tenho um pouco de aleatoriedade, como eu propus anteriormente. Há uma função azul chamada goTo, x, y, que me permite mover um sprite para qualquer posição, para cima, para baixo, para a esquerda, para a direita. Eu escolhi um local x aleatório, aqui ou aqui, negativo 240 para positivo 240, e depois um valor y de 180, que é o topo. Isso só torna o jogo mais interessante. Fica chato se o lixo sempre cair do mesmo local. Aqui está um pouco de aleatoriedade, como a maioria dos jogos teria, que torna as coisas mais interessantes. Então, agora, se eu clicar na bandeira verde, você verá que ele simplesmente cai. Nada de interessante vai acontecer. Mas, quando tocar a linha preta, observe o que acontece aqui. Estou sempre fazendo a pergunta se a distância do sprite, do lixo, até o chão é maior que zero. Tudo bem. Altere a localização Y por negativa 3. Então, mova-o para baixo 3 pixels, para baixo 3 pixels, até que a distância até o chão não seja maior que zero. Sendo zero ou mesmo negativo, é o momento em que ele deve simplesmente parar de se mover completamente. Há outras maneiras pelas quais poderíamos ter implementado isso, mas isso parecia uma maneira agradável e limpa, que logicamente ainda fazia sentido. Agora eu tenho um pouco de lixo caindo, e eu tenho uma lata de lixo que abre e fecha, e eu tenho um poste de luz. Agora eu tenho um programa que já passou por 3 passos. Estamos progredindo. Se considerarmos uma das duas peças finais, agora, como arrastar para o lixo, vou ir em frente e abrir essa versão 2. Arrastar o lixo requer um tipo diferente de pergunta. Vou ampliar aqui. Aqui está o pedaço de lixo. Eu só preciso de um sprite. Nenhum chão aqui, porque eu só quero que o humano mova para cima, para baixo, para a esquerda, para a direita, e o humano não será fisicamente capaz de movê-lo para fora do mundo. Se ampliarmos esse código, a maneira como resolvemos isso é a seguinte. Estamos usando essa conjunção que vimos anteriormente, porque quando a bandeira verde é clicada, estamos sempre fazendo essa pergunta, ou realmente essas perguntas, no plural. Se o mouse está para baixo e a lixeira está tocando o ponteiro do mouse, isso é equivalente, logicamente, a clicar na lixeira. Vá em frente e mova a lixeira para o ponteiro do mouse. Então, novamente, leva essa ideia muito familiar que você e eu tomamos como garantia todos os dias em Macs e PCs, de clicar, arrastar e soltar, como isso é implementado? Bem, o macOS ou o Windows provavelmente estão fazendo uma pergunta. Para cada ícone, o mouse está em cima e o ícone está tocando o mouse? Em caso afirmativo, vá para o local do mouse, para sempre enquanto o botão do mouse é clicado para baixo. Então, como isso funciona na realidade agora? Vou ir em frente e clicar no play. Nada acontece no início, mas se eu clicar nele, posso movê-lo para cima, para baixo, para a esquerda, para a direita. Ele não se move depois disso. Então agora eu preciso combinar essa ideia de arrastar com cair. Mas aposto que eu poderia começar a usar apenas um único programa. No momento estou usando outros separados para mostrar ideias diferentes. Mas agora isso é outra parte do problema. Se fizermos um último, algo como uma marcação, é interessante, porque lembre-se que cada vez que arrastamos um pedaço de lixo para a lata, o Oscar aparece e nos diz a pontuação atual. Então vou ir em frente e encontrar isto, as variáveis do Oscar. Vou ampliar isto. Este é o mais longo porque combinamos todos esses elementos. Então, esse é o tipo de coisa que, se você olhar à primeira vista, tipo, eu não tenho ideia de como eu teria implementado isso do nada, literalmente do zero. Mas, novamente, se você pegar um projeto e fazer componentes desse projeto com problemas menores e pequenos, você poderia dar esses pequenos passos, por assim dizer, e depois resolver tudo coletivamente. Então, o que há de novo aqui é este último. Para sempre faça o seguinte. Se o lixo estiver tocando o Oscar, o outro sprite que agora adicionamos ao programa, adicione a pontuação 1. Este é um bloco laranja. Se realmente olharmos com atenção, veremos que laranja é uma variável, como um x ou um y, mas com um nome melhor. Alterá-la significa adicionar 1, ou se for negativo, subtrair 1. Vamos em frente e vamos fazer com que o lixo seja escolhido aleatoriamente. Do que se trata? Bom, vou mostrar o que está acontecendo aqui. Vou ir em frente e apertar play. Tudo bem, está caindo, estou clicando e arrastando, estou movendo, estou soltando. Tudo bem, vou fazer mais uma vez. Deixar ir. Parar. Por que eu tenho essa função no final, chamada goTo, x e y, aleatoriamente?
Que problema isso está resolvendo aqui? Sim, lá atrás. Sim, exatamente. Mesmo que o ser humano perceba isso como um monte de lixo caindo do céu, na verdade, é o mesmo pedaço de lixo, apenas meio que sendo magicamente movido de volta ao topo, como se fosse um novo. Lá, também, você tem essa ideia de código reutilizável? Se você estava constantemente copiando e colando esses pedaços de lixo e criando 20 pedaços de lixo, 30 pedaços de lixo, só porque você quer que o jogo tenha tantos níveis, provavelmente está fazendo algo errado. Reutilizar o código que você escreveu, reutilizar os sprites que você escreveu, isso lhe daria não apenas correção, mas também um design melhor.